Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 1, versículos 29 a 39. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama com febre e logo contaram a Jesus. Ele se aproximou, segurou sua mão e ajudou-a a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram a Jesus todos os doentes e os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios. E não deixava que os demônios falassem, pois sabiam quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Simão e seus companheiros foram à procura de Jesus. Quando o encontraram, disseram: "Todos estão te procurando." Jesus respondeu: "Vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim." E andava por toda a Galiléia, pregando em suas sinagogas e expulsando os demônios. Querido irmão, querida irmã, que jornada carregada de bondade. Jesus preenche todo o seu tempo para a comunhão com o Pai na oração, para o anúncio do Reino de Deus, para o serviço aos que sofrem, aos que são mais pobres, e com um zelo missionário impressionante. Nenhum de nós tem direito a ficar acomodado na vida, porque o Senhor nos dá a sua graça e, além disso, nos dá o seu exemplo. Não bastaria o exemplo, mas naquilo que ele faz, ele comunica a sua graça, ele comunica o seu amor. É o Senhor que faz a sogra de Pedro melhorar da febre, imediatamente aquela pessoa que é curada começa a servir. É o Senhor que atende as pessoas que chegam. Se acompanharmos um pouquinho antes, ele estava na sinagoga rezando com os judeus. De madrugada Jesus está rezando. Ele vai para outros lugares, para outras aldeias. Que beleza! E que bom se todos nós, cada um na vocação que tem, mas se todos nós descobrirmos o chamado a sermos desacomodados e que a palavra de Deus, a graça dele nos incomode para sairmos de nós mesmos e irmos ao encontro uns dos outros e das pessoas que estão mais distantes. Palavra de vida eterna. Thank you.